Opa, salve família! Estamos com novidade no Seja Membro do canal por apenas Qual R$1,99. foi? Depois dá uma olhadinha lá. Tamo junto, fique com o vídeo. Rapaziada, naquele pique! Agora! Vamos estar reagindo aqui hoje ao N, Pokémon. Ah, eu saí do Coringa. Do I Soul Cyrus. Do ha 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 ha. Ha ha ha. E vamos estar reagindo aqui ao do Crono. Lindo, Pokémon? Perfeito. Pokémon. Você conhece o N? Eu conheço os Pokébolas. Aquele que... Caralho. Bora, bora. Pô, mãe, brinca muito. Brinca mais que a brincadeira. 3, 2... Mano, esse aqui eu vi com a minha irmã. Quem não viu, veja. Lembrei a senha do canal, carai. Fala assim. Eu gosto de reagir com você por causa disso. A gente brisa muito. Os vizinhos não me olham de cara feia quando eu saio na rua. Interessante. Faz essa. Ó, é o Crono. Do meu coração. Isso aí. Pra libertar os meus amigos de dentro dessa prisão. Essa bolinha. Visão. Pokébola. Bolinha. Agora essa Pokébola. O necessário farei. Se querem que eu seja um salvador. Mas do que seu salvador, você é o coral, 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 coral. Um montão de gente aí. É chapéu de palha? Chapéu de palha é Pokémon, mãe. O sistema de cima pra baixo. Oh. Precisamos do Zekrom ou do Reshiram. Tudo demônio. Estou supondo. Sério? Não, Pokémon. Hã? Tudo Pokémon. Eles contaram pra mim. Roubos, batalhas, maus-tratos, até abandono e trabalho escravo. Como chamar isso de amizade se só se importam com o próprio lar? A injustiça começou quando o primeiro humano capturou um Pokémon dizendo gente, que era o melhor. E como tá na rua, não lembra? Pokémon Go. Ficava assim, na rua. Era muito bom. Pelo homem e só. Mas entendo que o mundo não funciona como num conto de fadas onde eu digo. Infelizmente, né? Infelizmente. É o plano do meu pai para. Acredito, né? Acredito. Peter Pan. Viu? Ali. Eu também. Eu sou hétero. Deixa o meu cabelo, velho. Oh, o seu. Sei lá. Ei! Sim. O sistema de cima pra baixo. Exatamente, mano, exatamente. Amém. Roshiram. Alguns podiam dizer essas palavras. Eu vivenciei incontáveis coisas durante essa jornada. Você me mostrou outras possibilidades. E que não existe só minha realidade. Verdade. Jovem sonhador que fez por merecer. E esse jovem é você. Muito bom. Mano, a parte que eu mais gostei foi o refrão, aquela parte lá. Eu vou quebrar o sistema de cima pra baixo. Eu acho que seria mais interessante se ele quebrasse de baixo pra cima. Eu acho que seria mais interessante se ele quebrasse agora, de cima pra baixo. Se um ser humano, o rapaz, foi criado desde novo. Pra ser o rei de Unova.
tratavam ele da realeza como um rei. Como um duque. Se chega à sociedade. Exatamente. Do outro lado. Aham. O lado direito, o lado esquerdo, se esquece. Entram em harmonias. Não é não? Exatamente. Fala pra tu que tu não é tu. Aí ele entra na cabeça da ideia da pessoa, entendeu? Aí, tira da cabeça do jeito aí, aí tipo assim, no pensamento de estar a pensar naquele momento... Aí fode tudo. Aí acontece isso. Porque se eu penso, você pensa e ele pensou que ele é rei. Então, no pensamento que está a pensar no momento que ele está ali. Fodeu. Acabou. Tá ligado? Em questão musical, Crono, tu é foda. Primeira, tipo assim, primeira vez que eu reagi com a minha irmã, falei Crono, que era Fono. Tem uma marca com esse nome. Crono, a gente reagiu a ele. Não, mas eu acho que é diferente. O dele é C-H-R-O-N-O. Muito bom. É isso mesmo. Adorei. Crono brabo pra caralho. Gosto muito da sua esposa. Não sei se sabe o react. Ele é muito parente da Rainha Elizabeth. Crono Deus é muito foda. Mas tudo bem. Cê, ele foi, ele foi aquele cara que fez aquele som. Você vai lembrar dele agora, ó. Tomie. Ô, Tomie. Tome que tome. Doce Tomie. Não me imagino assim sem você. Lembra? Eu gostei pra caralho, mano. Não sei o que você toma, você fala. Enfim, muito bom. Recomendo mais vídeo. Toma, Tomie. Toma, Tomie.